Tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Fala, meu amigo apostador. Quem fala aqui é o João Rock. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal. Como você pode observar, além do sistema Robô da Loto, que é um sistema de loteria, eu também atuo na área de trader esportivo. Como você pode observar, eu estou aqui, ó, acompanhando alguns jogos nesse momento. Jogos em que eu estou montando aqui, ó, uma apostinha apenas de R$ 4,00, R$ 128,00. Nesse momento estão jogando Juventude e Santos, Fluminense e Bragantino e Cruzeiro e CSA. Se esses três jogos terminarem empatados, eu vou ter um retorno aí de R$ 128,00. Mas o objetivo aqui é exatamente a Lotofácil. Se você utiliza a Bet365, você sabe como é que funciona a questão dos dados estatísticos. O sistema Robô da Loto, ele utiliza a mesma estratégia. Ele analisa dezenas e com isso ele monta os melhores jogos. Como é que você faz os seus jogos hoje? Você faz seus jogos de forma aleatória? Já imaginou ter uma ferramenta em mãos onde ela irá analisar os 100 últimos concursos e irá montar jogos para você de forma automática? Não tem a menor ideia do que é o Robô da Loto? Não sabe se o Robô da Loto funciona? Eu vou mostrar para você nesse vídeo aqui. Por que eu faço esse vídeo, gente? Eu já utilizo essa plataforma há 2 anos. E eu recomendo porque é uma plataforma que realmente cumpre com aquilo que promete, tá ok? Eu tenho o sistema Robô da Loto e hoje eu atuo no mercado de trade esportivo, como você pode observar, porque são valores menores e são formas aqui de passar dicas para que você tenha uma renda extra, tanto jogando na loteria, na Lotofácil, como você jogando aqui no sistema, né, da Bet365, né, sistema de apostas aqui. Mas enfim, vamos montar o seu jogo para o concurso 2333 da Lotofácil. Está acumulado em 3,5 milhões. E agora eu vou mostrar para você como é muito simples você utilizar essa plataforma. Vamos lá, aqui, ó. Eu vou no fechamento, nosso menor fechamento. Imagina, apenas 12 jogos. Como é que você joga na Lotofácil? Você joga com muitos jogos? Não precisa. Se você tiver em suas mãos essa ferramenta aqui, você conseguirá montar 12 jogos com altíssima probabilidade. E eu digo isso altíssima porque eu peço para o robô gerar para mim e ele gera de forma automática, gente, automática. Nenhum sistema é perfeito. As margens aqui do Robô da Loto é de 85% para você fazer 14 e até 15 pontos. De acordo com as dezenas que forem sorteadas, as chances elas aumentarão, como você pode observar. Como é que funciona esse fechamento e como é que o sistema faz para garantir até 15 pontos? É muito simples. O que você precisa fazer? Anota essas 17 dezenas aqui. Dezena 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 17, 20, 21, 22, 23 e 24. Anote essas 17 dezenas. Se dentre essas 17 dezenas você encontrar as 15 dezenas sorteadas no concurso 2333 da Lotofácil, Lotofácil concurso 2333, não vai esquecer. Lotofácil concurso 2333. Se nesse sorteio, tá ok? Você olhar nessa tela aqui, tiverem as 15 dezenas sorteadas aqui dentro, você pode ter certeza que você terá até 15 pontos garantido pela plataforma Robô da Loto. Tá ok? É muito importante essa parte, gente. Tem gente que se confunde. Olha somente o resultado dos jogos. Não é o mais importante. O mais importante é esse momento aqui. Você já imaginou jogar com 17 dezenas? Você já viu lá na Lotofácil quanto é que custa jogar com 17 dezenas? R$ 340,00. É muito dinheiro, gente. E nessa possibilidade aqui de jogo, utilizando o sistema Robô da Loto, você vai gastar no máximo R$ 30,00. 12 joguinhos com a mesma probabilidade de um jogo com 17 dezenas, onde você iria gastar R$ 340,00. O foco e o objetivo da garantia 14 pontos, mas o sistema naturalmente ele pode te trazer até 15 pontos. Já imaginou acertar 15 pontos na Lotofácil com apenas 12 jogos? Fantástico, gente. Por que que eu monto e faço esses jogos todos os dias? Porque eu quero que você adquira esse sistema e veja como ele realmente funciona. Na descrição desse vídeo aqui embaixo, eu vou deixar o link para você. Vai ficar aqui um link direto para o site oficial, onde você poderá ver como o Robô da Loto ele consegue garantir até 15 pontos. Faça como mais de 55 mil pessoas. Hoje a gente já deve estar em torno aí de 60 mil clientes, mas a última contagem foi algo em torno de 55 mil pessoas. Entre 55 mil a 60 mil pessoas jogando na Lotofácil de forma automática, gente. Já imaginou você jogar de forma automática com apenas um clique? É só fazer isso, ó. Pum! O sistema vai lá e te traz os 12 jogos. 12 jogos com altíssima probabilidade. Ó. Jogo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não tem nada igual na internet, nada nem parecido. O que você encontra aí são sistemas que cobram mensalidade. O sistema Robô da Loto ele vai te cobrar apenas uma vez e você pode parcelar até em 12 vezes no cartão. É muita facilidade e muita mesmo funcionalidade aqui dentro do sistema. São diversos tipos de funcionalidades, dentre elas nós temos aqui o sistema de bolões, onde você poderá fazer o bolão diretamente da sua casa. É isso aí, gente. O Robô da Loto é um sistema que realmente ele cumpre com aquilo que promete. O pessoal está entrando em contato aqui, daqui a pouco eu vou retornar, mas eu tenho uma outra dica para você. Estamos fazendo uma promoção muito importante agora para as 100 primeiras pessoas adquirirem o sistema durante esse período desse vídeo aqui. Então, na descrição desse vídeo eu vou deixar aqui embaixo o link direto para o site oficial. Gente, não perca tempo. Se você joga na Lotofácil, esse é o melhor sistema. Imagina um sistema que te dá suporte de segunda a sexta-feira. Esse é o sistema Robô da Loto. Dúvidas? O meu contato está aqui embaixo, tá ok? Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Fight back. Thinking that they giving them, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your head